para você ligado ao vivo na tela da EA Sports. Daqui a pouquinho tem bola rolando. Boa noite. Eu, Guga Vilani, tenho ao meu lado. Sobra campo para ele jogar. Espetacular a defesa. Intercepta a bola no ataque. Desarma o perigo na área de defesa. Bruno Fernandes. Sem chance para o marcador, ele vai embora. Pega o goleiro. Puro tempo de reação. Que elasticidade foi essa? Rubem Dias. Não deu para a marcação. Ele passa batido. Tava de olho. A chance. Gol! Como fazer o gol? Tá na cara do gol. Bateu, olha o gol. Manda direto pra fora, pra alívio da defesa, Caio. E foi um lance bonito, Vilani. Arriscou de voleio e pegou bem. Pena que ela acabou saindo. Desce Salata em campo pra jogar. Defendeu, olha a sobra. Roupa a bola na hora certa. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Dá para levantar da área. Ele leva a bola contundido, claramente sentindo. Não dá mais para ele. Na raça. Que bola enfiada. Olha só o gol! Gol! Para ampliar o placar com dois gols de vantagem, caminho aberto para a vitória, Caio. E deixar as coisas mais tranquilas. Vamos ver se eles vão recuar ou se vão tentar aumentar essa diferença. Recomeçar o jogo. 2 a 0 no placar. Vai em direção ao gol. O ataque era, parecia bom. Eles perdem a bola. No mano a mano, pra fazer. Golaço! De calcanhar, maravilha! Homenagem a Sócrates brasileiro. Alô, doutor! Pressionaram a saída de bola, roubaram e meteram no fundo do gol. Quando você marca adiantado e rouba a bola, você já está do lado do gol. Mandaram bem dessa vez. Jogo de um time só, a vantagem só aumenta. Pode partir, tem espaço. Gol! O time não se entrega, desconta o placar. O placar mostra 3 a 1. Livre, livre, sobra campo ali. Gol!